very next day, I told Salieri what happened with the punks. The gang of hoodlums had set up residence in his territory, causing trouble and scaring good people. Don Salieri was not pleased. What? In my territory? The nerve. And on top of that, they attacked defenseless women. Did anything happen to Sarah, Tommy? No, boss. She's okay. I took care of it. Good. Why the hell didn't Luigi say something? We could have taken care of this immediately. I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory. Who do they think they are? They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong. Me and Tom will fix it. Those bastards think this is freaking Luna Park or something. I'll rip them apart with my own hands. Paulie, Paulie, take it easy. Nobody's killing anybody, get it? I want you to teach them a lesson. Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood. Make sure those bastards need wheelchairs. Little kids will laugh at their busted faces. Let everybody see what happens when somebody trashes my territory. Sounds interesting, boss. That ain't a bad idea at all. We'll need to find out where they're located. Big Biff might know something. He's always standing around in Chinatown. Go find him and ask him. No problem, boss. Boas, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Máfia. Daqui Shipper 113. Com... ninguém, porque a Rita está de castigo. Ela portou-se mal, pessoal. Alô. Já ela está aqui. Olá, Rita. Estás boa? Pá que estás. E bom ano, pessoal. Bom ano. Este ano eu prometo... Não, eu não prometo nada porque não gosto de fazer promessas que não possa cumprir. Mas este ano vou tentar... não fazer só Máfia, também vou começar a gravar outros jogos que já pus no último vídeo. Come on, then. Poucos comentaram qual é que era o jogo que queria. E alguns já me disseram em privado, mas eu sinceramente gostava que me dissessem. Salute, boys. So, will it be today? We gotta give a few clowns a good beating, Vinny. The best bet will be these superb bats. This one here is autographed by one of the MVPs of the league. Wow, I can't believe it. Is this really his? Well, to tell you the truth, it ain't. But if you're smashing someone in the face with it, they certainly won't question you. We'll need some heaters, too. You never know. My words exactly. I've got these Colt 1911s. Great automatics. Thanks, Vinny. Pois é, pessoal, como vocês perceberam, nós vamos fazer uns belos estragos. Já tenho... ok, já tenho. E como eu estava a dizer, peço que comentem neste vídeo se vocês querem o próximo jogo seja ou o Second Sign ou o Alpha Protocol. Pois é, tenho de ir buscar um carro. E agradecia que me comentassem isso nos comentários, como é lógico. Pois é, pessoal, isto é o princípio do ano, estou lento e coisa. E uma das coisas que eu vou tentar este ano, vou ver se consigo passar para a PlayStation. Não fazer só vídeos no computador, mas também na PlayStation. E a Rita está aqui encostada a mim. Estás cansada? Podes continuar. Ok. Então, pessoal, como vocês sabem, nós vamos... A Sarah no último episódio foi atacada. E nós vamos dar pancada forte e feio a quem lhe fez mal. É aqui que a história vai dar tudo para o torto. É aqui que tudo começa. É aqui que tudo acaba. Não, não posso dizer isso. É tudo aqui que tudo começa. E tu, Rita, o que é que gostavas de ver no meu canal de novo este ano?
Eu já te disse que era o second sign. Tá, tá bem, mas... Achas que eu devia começar a fazer vlogs ou assim? Acho que não. Porquê? Achas que eu sou feio? Achas que eu sou feia? Não, mas falar, ias falar sobre o quê? Há tanta coisa para falar. Yeah, fala lá agora. Não sei. Queres que eu fale de ti? E... Mas pronto, vê lá se passas este. Fogo, eu estou tão cansado deste nível. Pessoal, eu juro, se vocês virem... Filha da... Corre! Ah, paga uma multa. Posso nessa. Ah, pronto. Quanto dinheiro é que tens? Boa noite! Não é a conta da máfia. Driver, you've broken the law. I'll have to find you. Ok, officer. Here's the dough. A conta é da máfia, portanto não há problema. Nós podemos dar assim os formos aos polícias. Está bem. Eu na mesma missão fui multado 3 vezes de seguida. It ain't no good having cops on my ass. Wow, hey there, you fat bastard. Need a little piece of information. What's going on? A gang of jokers have set themselves up in our territory, and they're giving people a bad time. They messed with Luigi's daughter, and if it wasn't for Tom here, who knows what they would have done to her. We need to know where they meet, so we can deliver them a message from Don Salieri. You came to the right place, Paulie. I know what's going on. A few people have already had problems with them, and they told me meet at the old service station near the Terranova Bridge. It's a little ways from here. You can get there through a sort of side door across the yard. Send them my regards, Paulie. Thanks, Biff. I owe you one. We gotta go. Sure. Take it easy, boys. Ok, vamos lá até ao cabo destes gajos. A sério? Esperemos que sim. A sério? A polícia passou uma multa. Um foi para ali e o outro foi para ali. Leva o carro deles. Leste a minha mente. A outra porta está aberta, porque estás a arrombar essa? Não faço ideia, mas ok. Vamos lá a isto. Isto agora, eles vão pensar que eu sou a polícia. Está tudo tramado. Ou não. Ou não. Também pode ser. Epá, estes carros têm aqui... Estes carros são espetaculares. E está-me a doer. O rabo. Hã? Não devias ter dito isso assim. I think this is the place. Ok, pessoal. Isto foi... Vocês... Let's do it. Remember, Tom, não devem ter percebido o que a Rita disse, porque eu censurei. Ok. Vamos partir ossos. Hey pal! Vou começar com os meus. Don Salieri sends his regards. Go ahead. I'd really love to hear it. Vamos lá dar pancada neles. Não, isto é arma! Toma, pavão. Isso, dá-lhe pela frente e dá-lhe por trás. Isto não sou tão bom. É sério. Isto não sou nada bom para nada. Ok. Muito bem. Um já está. Só faltam mais 7. Quem é que é o próximo? Quem é que é o próximo? Hã? Vem até comigo. Vai! Kill you! Coming! Ouch! Toma! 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 Tom! Quer dizer, eu estou a dar para... Uou! Uou! Quanto chão! Olha, eles estão todos em cima do outro. Quer saber? É quanto chão? Olha, bateste... Não! Eles estão a dar pancada! Toma! O que é que tu tens atrás de ti, chaval? Estás a mentir? Olha, eu acho que não vais conseguir passar, é por causa do outro.
Eu estou com 17, tu estás com 91. Toma! Desde que eu tenha vida é o que interessa. Já, mas se ele morrer, tu perdes. Ele não morre. Está comigo, está com Deus. You bastard. Who are you? Thanks. Thank God you showed up. Finally someone's dealing with those bastards. The cops didn't lift a finger, because one of those punks is supposed to be the son of someone down at City Hall. Prontos, por isso é que serve a máfia, para fazer o trabalho da polícia. Nesta altura, e neste jogo. Mas pronto. When you're ready, come and get... Mas ele não morre. What? Tom, those bastards have heaters. Get the baseball bats. Já está. Oh, man. Estás aí no meio. Não te ponha no meio. Não estou no meio, estou na esquina. E tens outro olhado. Onde é que está as minhas Tommy Guns quando eu preciso dela? Oh! Porra! É em bote do caraças! Vais bem em bote! Oh! Fica sem balas! Gosto da expressão. Hã? Expressão do humor. Oh, vamos lá. Estava ali, esquece, já foi. Calma. Aqui? Sim, esse gajo. Qual é que é a expressão do... Sexy. Don't hide like a rat. Oh, boa, foi buscar uma arma sem munições. Ai, alguém tem aqui munições para mim, se achas ver? Não consegues recarregar-se. Só assim. Vamos ver, se tens uma arma, certo? Sim. Não tens balas, certo? Sim. Tá bem, mas eu pensava que nesse jogo, sabes que o jogo não é vida real, tá bem? Ah, já tenho munições. Precisa de acertar. Ah, tá. Deixa a porca. Olha, vê lá se não há aí mais. Eu tenho a sensação que aquela porcaria arrebenta. Calma, não vai arrebentar. Não havia mais, foi o que eu disse. É, com esta arma está bem. Matas um tiro, muito bem. Os outros tinhas uns 10 tiros. Finally! Conseguimos! O que estás tentando puxar aqui? Estou tentando kick your ass out of this part of town. These guys are mafia, Johnny. Let's hit the road. Oh, shit! Quick, get to the car! We gotta get him! São os piores atores de sempre. You drive like a maniac! I'll break all your... Quais? Nós ou eles? Eles? Não os viste? Não. Olha. Holy. I think it's better off if someone comes with me. Holy, é sério? Foste para a parte de trás. Holy, entra antes que eu os perca. Olha, já está... Ah, não. Eu sou ali. Eu consigo ainda apanhá-los. Vais provavelmente apanhar a multa. Eu nunca apanho multas. Não. Ok, acho que era em frente, não foi? Não, virou. Não. Por que ele tem muito para trás? Que idiota. Pois é, pessoal, estamos aqui numa grande... Tipo, acho que eles estão presos. Vira lá, cara. Noobs. Se tivesse saído do carro, tinha dado tempo de se apanhar. Sim, mas isto acho que... Não dá. Temos de fazer damage no carro, não lembro. Não, não tem nenhuma. Ah, tem! Esta barrinha em baixo. Onde é que eles foram? Em frente. Não os vejo. Estão ali. Pessoal. Uma das melhores... Como eu estava a dizer, uma grande perseguição que nós estamos aqui a fazer. Acho que era digno haver aqui uma música, não achas? Se quiseres,
Vais me ter de ter a música, então faço tua edição. Não, está bem. O quê? Como é que um carro... Sério? Devias ter ido com outro carro. E é impressionante como é que a polícia me consegue apanhar com este carro. Que música do Star Wars aqui é? Ah, ok, este é o meu carro. Ah, é o damage do teu carro. Ok, já percebi. Ali à frente, eu vou apanhar o policia Magano. Ele logo parar. Já, quando espetar. Já está. Quando parar do nada. Agora não manda tiros. Ah. Sério? Não consegue sair do carro. Não pensei que cheguei do carro. Ah. Go and nail him! You can't feel sorry for these animals. He'd shoot you in the back the first opportunity he gets. I thought about what my mother or Sarah would do if they saw me there. This one's finished. One less to worry about. Deu por cima do casaco. Até ela transportou. Why you standing there with that look on your face? Remember? Those guys wanted to do your girl yesterday. You better get used to it. I got used to it. Mas é, pessoal, foi aqui e agora a porcaria toda vai começar. Espero que vocês tenham gostado deste episódio. Se gostarem, metam likes. Comentem. E mais alguma coisa? Claro que há mais uma coisa. Até ao próximo episódio. Que vai ser o quê? Segunda-feira? Sim, segunda-feira. Sim. E não percam o episódio também de quarta. De quarta não. Sim. De quarta? Sexta-feira. Sexta-feira. Quando? Para a semana? Vamos ver. Claro que vai. Sim. Ah, pessoal, fiquem bem. Até o próximo episódio. Até o próximo episódio. Tchau.